Os resíduos eletrônicos não devem ser depositados na natureza ou junto a rejeitos. Em aterros sanitários, o contato dos metais pesados com a água gera contaminação do chorume. Penetrando no solo, esse material pode contaminar lençóis subterrâneos ou acumular-se em seres vivos, com consequências negativas para o ambiente. O meio ambiente requer processos que visem o ideal de aterro zero. No Brasil, as pilhas e baterias que atendem aos mínimos de substâncias tóxicas podem ser dispostas em aterros sanitários. As que não atendem a esses padrões, seja solta ou acoplada a um equipamento, devem ser devolvidas pelos usuários aos estabelecimentos que as comercializam ou à rede de assistência técnica autorizada pelas indústrias. A tabela a seguir apresenta os valores comparativos entre os recicláveis coletados e beneficiados pela Urbão e duas cooperativas atuantes em São José dos Campos em 2013. Nota-se que desde então a Urbão recebe a maior parte dos eletrônicos. Atualmente, segue o mesmo padrão, porém existe a parceria com a Coopertec que é responsável pelo reaproveitamento dos resíduos eletrônicos. Atualmente existem algumas possibilidades de entrega de resíduos eletrônicos em alguns estabelecimentos comerciais, através das PEVs pelo município ou agendamento para retirada em domicílio. As empresas, comércios e demais pessoas jurídicas são responsáveis pela destinação do seu próprio resíduo eletrônico. Então, falando um pouquinho do eletroeletrônico, né, dos resíduos que a gente recebe aqui em São José. No ano 2016, nós coletamos em torno de 143 toneladas, isso dá uma média de 12 toneladas por mês. No ano de 2017 até o mês de maio, mês passado, nós tivemos aí em torno de 40 toneladas, dando em torno de 8 toneladas mês. O material, ele não sofre nenhum tipo de manipulação aqui na Urbana. Ele passa a ser descaracterizado, separado para melhorar e aumentar o valor agregado por quem compra. Antes era a Coopertec, que hoje faz esse trabalho aqui dentro. Todo esse material é coletado pela equipe da Urban, que traz esse material para uma área de transbordo aqui da Urban. Esse material depois passa, é vendido, né, hoje pela cooperativa, até o ano passado era pela Urban, era a responsabilidade da Urban, esse ano passou a ser da cooperativa. Um outro fator, quando a gente fala de eletrônico, as pessoas associam a questão das pilhas e baterias. Pilhas e baterias acabam sendo separadas aqui em São José por pontos de coleta. Então, a gente tem mais de 30 pontos de coletas em espaços públicos, fora os espaços privados. Esses espaços que coletam e recolhem as pilhas. A equipe da Urbana coleta, traz para cá, para uma estação de transbordo, e daqui ela é retirada pela empresa GMC Log e faz a logística reversa desses materiais. Em relação ao aumento ou diminuição do eletroeletrônico, tem um fator que foi preponderante aí no final do ano passado para esse, início desse ano, que foi a mudança do canal, do sinal, né, do digital, do analógico para o digital. Isso fez com que as pessoas acabassem se desfazendo de muitos aparelhos de TV. E isso aumentou a quantidade de aparelhos, né, de televisores, principalmente os de tubo, que não tinham aí o conversor digital. Isso agora deu uma diminuída. Em termos de qualidade para valor agregado, o tubo
ele diminui essa questão do valor, porque ele tem aí a questão do passivo ambiental associado pela contaminação que tem no próprio tubo de TV. Copertec começou há um ano e meio atrás, e naquela época, eu me lembro bem, a gente tratava 5 toneladas por mês. Só. Porque nós não éramos conhecidos e não havia as parcerias, as universidades e outras as entidades não sabia da nossa existência. Sabiam que existia uma lei, mas não sabia quem era a entidade que tratava de. Então a Copertec surgiu assim, timidamente, 5 toneladas por mês, aí logo começou em 6 meses, passou para 8. Né? Do meio do ano passado para frente, 12, e finalizamos o ano com 20 toneladas por mês. Agora isso mudou. Na Urban, só lá, são 36 toneladas a cada 3 dias. Porque o resíduo eletroeletrônico ele é menor, em menor quantidade em relação ao resíduo sólido. Então, a cada 3 dias você tem uma caçamba de 12 toneladas. Infelizmente, né, dentro do nosso trabalho, que é a descaracterização, ou seja, a desmontagem, não há um aproveitamento de 100% do resíduo. Isso acontece no Japão, na Europa, não no Brasil, nem na América Latina. Aqui na Copertec a gente consegue tratar 80%, então dos quais 20% são resíduos. Esses resíduos sim são destinados ao aterro, eles não têm como reciclar, vamos dizer assim. Não com a tecnologia que a gente tem. É isso. Lembrando que aqui em São José, o eletroeletrônico ele não vai para o aterro sanitário. Então a gente faz todo esse trabalho antes, esse manejo, nessa coleta diferenciada, separada, né, segregada, para evitar justamente que vá para um aterro sanitário de São José esse tipo de material. Em São José dos Campos, os 20% não reaproveitados pela Copertec passam a ser classificados como rejeito, não mais resíduos eletroeletrônico e estes sim, são dispostos em aterro.